Oi, eu sou a Márcia Tiburi, esse é o Filosofia Pop, que é uma conversa com gente que gosta de pensar. A gente tem uma ideia de filosofia como uma coisa muito difícil, complicada, distante das pessoas. A gente quer profanar essa ideia de filosofia como algo sagrado e distante e conversar buscando uma reflexão, buscando algo que as pessoas vão entender se eu disser questionamento, né? Então, qualificar o pensamento, tentar entender mais, parar para pensar. Basicamente é isso que a gente faz aqui no Filosofia Pop: parar para pensar, tentar pensar, buscando os diversos lados que uma questão pode ter. E o tema de hoje é um tema, de uso comum, as pessoas por aí falam muito, em questões tais como felicidade. E se ouve muito falar também de depressão. E a nossa questão é justamente que nessa época as pessoas falam muito das duas coisas. Há uma busca intensa por algo como felicidade, e a gente vai ter que tentar entender o que é isso. E ao mesmo tempo há uma queixa e há toda uma indústria, dá para dizer assim, em torno da coisa chamada depressão. Digamos assim, vamos partir do pressuposto que ninguém sabe direito o que é felicidade, nem o que é depressão, e portanto a gente fica falando num contexto de desentendimento geral. E eu, para poder mexer nesse desentendimento e ver se a gente chega a algum lugar mais interessante, eu convidei o Júlio Cabrera, que é professor da UNB, filósofo, um filósofo, que escreveu vários livros, entre eles O Cinema Pensa. E convidei o Charles Feitosa, que é professor, filósofo da UniRio, e que escreveu, por exemplo, um livro chamado Explicando a Filosofia com Arte. E estou feliz que vocês estão aqui, ou seja, Feliz. a felicidade é concreta, ao alcance da mão. E queria conversar com vocês então sobre esse assunto e vamos partir da seguinte ideia. Tem a ideia de felicidade, né? Tem uma ideia de felicidade na própria história da filosofia. Não estou dizendo para a gente repetir a história da filosofia aqui. Mas eu vi muito nos últimos tempos assim pessoas que dizem, de uma maneira crítica, que não vale a pena buscar a felicidade, ou que a felicidade é uma coisa que já passou, que a felicidade não está com nada. Já vi psicanalistas, filósofos, várias pessoas dizendo que a felicidade já era. Dá ainda para a gente falar de felicidade? Esse conceito ainda tem. Vocês acham que ele ainda pode ter alguma relevância na nossa experiência contemporânea? O que você acha? Eu começo? Começa você. Então, na verdade, Márcia, agradeço muito o convite de estar aqui, etc. Eu preparei algumas coisas que eu queria dizer e que tem a ver com essa tua pergunta. Vocês fazem mal em me convidar para esse debate, porque eu sou um filósofo pessimista, então já começo mal, né? Eu tenho realmente desconfianças a respeito da questão da felicidade, mas as minhas desconfianças são de tipo político. Eu acho que a noção de felicidade, como ela vem da filosofia europeia, da filosofia grega antiga, ela vem com uma carga política. Ou seja, você não Uma está. carga política que não é boa para nós, países dependentes, países periféricos, países econômica e culturalmente dependentes, Tá. países latino-americanos, países africanos, etc, etc. Mas deixa eu entender um negócio, Sim. só para poder entender do que você está falando. A felicidade, então, para você não tem nada a ver com o estado da alma nem com o sentimento. Você está pensando ela como categoria política. Não, eu acho que ela tem que ter, tem a ver com sentimentos e tem a ver com uma atitude, porém, ela vem da filosofia europeia. Nós somos um país, o Brasil, eu sou
argentino de origem, mas naturalizado, que fomos colonizados por países europeus. Então, nos foi imposta uma certa ideia, não só da felicidade, mas muitíssimas outras categorias. Por exemplo, os filósofos europeus falam muito de que a felicidade seria conseguida através da razão, da racionalidade, do controle das paixões, do vencimento dos instintos animais e das paixões baixas pela razão. Eu acho essa ideia ideológica, é uma ideia política, que não contra a qual a gente deveria, diante da qual a gente deveria ter uma atitude crítica e talvez insurgente, ou seja, nos insurgirmos diante dessa ideia puramente racionalista, puramente conceitualista do que deve ser a felicidade. Então, mas dá para usar? Com cuidado. Eu acho que ela está carregada de uma ideologia, digamos, dúbia para nossa circunstância histórica, e deveríamos analisá-la cuidadosamente para ver se a nossa circunstância e as circunstâncias em que foram pensadas essas noções de felicidade na Grécia, na Roma, na Alemanha do século XVIII, na Inglaterra do século XIX, Stuart Mill, Kant, Aristóteles, etc., se isso tem algo a nos dizer a nós, hoje, atualmente, como país latino-americano, dependente, etc., etc. Ou seja, você sabe muito bem, há essa ideia da filosofia ser universal. Mas isso é uma coisa diante da qual a gente tem que ser muito crítico. Posso acrescentar uma coisa aí? Bom, dois aspectos. Eu também acho que o termo felicidade passou. A força dele passou, e talvez isso seja bom. Não que não possa ser usado, felicidade, mas sem tanta pompa. Ele foi, esse termo foi usado com muita pompa e circunstância. E isso me faz lembrar um pouco aquele conto do Kafka, o relatório para uma academia, não sei se você lembra, que conta a história de um macaco que se começa a falar e ele faz uma palestra para os professores contando como ele conseguiu fazer essa transição. Em um determinado momento ele conta que ele foi preso na África e ele estava numa gaiola, num navio, e aí ele dizia que a única coisa que ele pensava era em fugir. E ele faz a seguinte ressalva: eu não pensava em liberdade. Liberdade é um conceito muito pomposo, é um conceito metafísico, essa capacidade de ir para todos os lugares. Não estava preocupado com liberdade. Eu só queria uma saída daquela jaula, daquela circunstância. Aí, fazendo uma comparação, acho que felicidade é também um conceito muito grandioso demais, metafísico, muito ambicioso, e a gente tem que trabalhar essa questão com um pouco a sabedoria animal do Kafka. Eu acho que a gente tem que falar um pouco de alegria, de alegrias possíveis, mas felicidade é algo que tem que ser questionado como expectativa. Aliás, é motivo de muita infelicidade a expectativa que se tem em relação à felicidade. E aí, outra coisa que eu queria mencionar, ele falando dessa relação Europa-Brasil, de que, de fato, a filosofia promete muito a ideia de uma felicidade a partir de um controle das paixões, né, baseado numa dicotomia entre racionalidade e afeto. Mas aqui, na vida cotidiana, a gente vive uma coisa bem oposta, que a ideia é que quanto mais a gente pensa, mais infeliz a gente é. É uma visão muito comum. Tem um escritor brasileiro que diz que só é feliz quem é mal informado, né? A ideia de que a felicidade só é possível na ignorância. E a ideia é essa, que a ignorância é virtuosa no sentido que ela traz uma suposta felicidade. Então, parece que há uma incompatibilidade, do nosso ponto de vista cultural, entre felicidade e pensamento e consciência. E isso é algo que a gente precisa pensar também. Mas é possível ser feliz e ser consciente? Então, será que essa simultaneamente, coisa... Simultaneamente, então, será que essa questão que o Cabrera levanta, então, da nossa subserviência a uma ideia estrangeira... Será que isso também não tem a ver com a captura que o próprio conceito de felicidade sofre, sempre sofreu, também
digamos, pelo sistema capitalista? Porque a felicidade que a gente ouve falar é uma felicidade das mercadorias, é a família feliz. Não estou falando de mercadoria só como objetos que podem ser consumidos. Falo de todo um estilo de vida, que é o estilo de vida feliz, que é o estilo que a gente vê, sei lá, na casa bem decorada da revista, da novela, que é... As novelas, aliás, apresentam sempre uma vida feliz. Mesmo os pobres são felizes, os ricos são felizes. Você acha que dá para a gente pensar essa felicidade de mercadoria como um grande... uma grande armadilha, assim, na qual as pessoas que não pensam caem? Porque, no fundo, é isso, né? Está em jogo justamente a gente cair numa armadilha. A ideia da felicidade pode ser uma armadilha, você acha? Sim, tem uma coisa comum, que eu sei que você tem essa ideia parecida a uma ideia que eu tenho, e é que esse anseio de felicidade, de comprar coisas, de ter posses, de ter certo poder, isso gera infelicidade, gera agonia, gera depressão, gera tensões inúteis, etc. Esse é o grande paradoxo, que talvez não seja um paradoxo, se você pensa bem, né? Ou seja, a própria tensão que cria atingir essas coisas que o dinheiro pode comprar, ou que o poder pode comprar, cria precisamente aquilo do qual a felicidade queria se afastar. Cria uma espécie de tensão permanente de alguma coisa inatingível, mas que parece atingível. Então, ou seja... É engraçado, é uma sociedade da felicidade, nós vivemos em uma sociedade da felicidade, mas é uma felicidade que gera angústia, que gera ansiedade, e que gera depressão, e que gera dependência. Então, aí, eu acho que a psicanálise, a psicologia pode ajudar ao filósofo nisso aí, ou seja, são pulsões contraditórias, paradoxais, que eu acho que o filósofo muito racionalista não capta isso, eu acho que os literatos captam melhor, os cineastas captam melhor isso aí, os dramaturgos captam melhor isso que o filósofo. Esses paradoxos de uma sociedade da felicidade gerar agonia. Gerar ansiedade, gerar angústia, gerar depressão. Não, concordo com você, mas assim, por que, que então existe esse fingimento todo? Porque no fundo as pessoas fingem que são felizes. Inclusive a alegria, que é um conceito assim, que a gente pode colocar como revolucionário, vai, né, que seja. Ou o prazer, né, pode ser mais revolucionário ainda. É muito fingido, a gente finge. Pega as redes sociais. Ou, para não ficar nas redes sociais, porque as redes sociais é que está todo mundo fingindo muito uma felicidade. Naquelas fotografias de família que está todo mundo sorrindo. Aí quando você vai mais para antigamente, as fotografias do século, do começo do século XX, do século XIX, que as pessoas não estão sorrindo. Quer dizer, parece que a nossa mania de fingir que somos felizes, ela anda junto com a evolução das tecnologias e com a sociedade do espetáculo. Não faz sentido pensar isso? Porque também a alegria pode ser falsa. Onde que a gente encontraria uma alegria que não fosse devorada pelo capitalismo também? Ou devorada pelo sistema? Essa alegria do fazer tipo, né? Manter as aparências. A gente está irado, por exemplo. Isso não é uma aparência. A gente está irado, mas a gente está fingindo que está tudo bem. Estou irado mesmo. Então, e aí? Então, o que a gente faz com essa felicidade? Essa felicidade... fingida, que é a felicidade da mercadoria, porque nós fizemos um acordo de que assim tá bom, por isso que essa é a vida que nós vivemos. Há uma passividade que é aceitação do estado de coisas. Vocês não acham? Eu acho que é bem tudo muito complexo, assim, tem várias nuances. Então, por exemplo, se diz, eu não sei se é verdade, que estatisticamente as pessoas de países mais envolvidos, entre aspas, onde as pessoas já atingiram um nível de consumo, já tem carro em casa, tem casa própria, que o índice de suicídio é muito maior do que nos países que ainda estão em busca desses bens mínimos, né? Eu tenho minhas dúvidas sobre isso. Eu acho que o índice de suicídio no Brasil e na África é altíssimo e existe um tabu.
em relação a isso. Isso não pode ser falado. Mas a ideia que se passa com a estatística é dizer, não adianta nada os bens materiais, não adianta nada você ter acesso ao consumo, mesmo assim você pode continuar sendo infeliz e por isso o índice de suicídio na Suécia seria maior do que no Brasil. É uma interpretação que se faz. Tá, mas é para limpar a barra do consumo. E isso, é problemática. Eu acho que tem uma dimensão ideológica problemática. Ao mesmo tempo, eu acho que tem uma coisa de vida cotidiana. A gente encontra uma pessoa na rua, eu não sei se em São Paulo você encontra uma pessoa na rua, por acaso isso acontece, não? Na Avenida Paulista. Rio, quando a gente encontra por acaso, a gente faz uma festa, porque é muito raro. Mas geralmente a gente pergunta, tudo bem? E você nem espera, você supõe que a pessoa vai responder tudo bem, né? E eu me lembro que uma vez um amigo meu me respondeu, não está tudo bem. E ele esperou para ver se eu ia prestar atenção no que ele dizia. Opa, peraí. E ele perguntou, o que houve? Eu só estava testando para ver se você estava prestando atenção. Estava testando. No que, porque já tem esse acordo meio tácito, que é da nossa época, de que para nossa convivência é melhor parecer feliz ou alegre do que... Como diz a música lá, acho que é do Vinícius, né? Alegria é a melhor coisa que existe, melhor parecer alegre do que triste. Algo assim. E é engraçado que, historicamente, a tristeza já foi um índice de uma superioridade, né? De uma suposta superioridade intelectual, de uma dimensão criativa. E hoje em dia ela é índice bem negativo, né? Eu acho que deveríamos substituir a felicidade por alguma outra coisa mais interessante e mais densa, para o qual, enquanto mais cultura você tiver, melhor, né? Enquanto mais música, mais artes plásticas, mais filosofia, mais cinema você souber, melhor. Mas aí não é a felicidade que está garantida com isso, é outra coisa. Eu acho que nós temos que pensar em outra coisa, não na felicidade. Vamos brincar, que nome que a gente daria para essa outra coisa, assim, que a gente colocaria no lugar? Defendo a alegria. Eu acho um bom conceito. Mas, assim, eu acho também, só que fazer essa ressalva, que tem mesmo preço a pagar por pensar. E, assim, os primeiros efeitos colaterais são uma angústia, assim, e mau humor, e um certo pessimismo. Faz parte do jogo. Eu só não acho que isso seja estrutural, seja o resultado final desse processo. Mas que faz parte do processo, acho que sim. Eu acho que a gente tem que conseguir escapar da dicotomia simples de que eu só serei feliz se for ignorante e se eu pensar, eu forçosamente serei infeliz. Acho que tem outras alternativas, outras gradações, mas um pouco tem, né? Eu lembro de uma imagem que eu botei no meu livro, de uma capa do disco do Supertramp. Não sei se vocês conhecem, uma banda dos anos 80. Antiga, do milênio passado. E o disco que chamava Crise, que Crise era o nome, e mostrava um sujeito tomando um banho de sol, tomando um coquetel, só que não está numa praia, ele está diante de uma fábrica totalmente poluída, em um lugar completamente sujo, destruído, e ele está lá tomando seu coquetel como se nada tivesse acontecendo. E o título é Crise, não estou vendo crise nenhuma. E a ideia é que ele está feliz porque ele não está vendo o que está em volta. É a felicidade, virtude da ignorância. E aí eu consigo imaginar que o encontro de um cara desse com um filósofo, o filósofo faz assim, olha a sua volta, presta atenção onde você está. E a primeira reação, eu não consigo imaginar que não seja um pouco de incômodo, de opa, que lugar feio, que lugar destruído, um pouco de desconforto. Agora, esse não é o resultado final. A partir daí, você pode, sei lá, fazer um projeto político para ou mudar de lugar ou mudar o lugar. E aí conseguir um tipo de, que eu diria que é um tipo de alegria que é coerente com consciência de si. Né? Mas me chame de utópico, mas eu acho que é possível. Eu só não sei qual é a receita, mas eu acho que é possível ser alegre e consciente. Alegre e consciente, ou seja, um revolucionário. Mas Tem a questão, eu acho que a gente tem que introduzir a questão ética também. A questão ética é muito importante, porque todo mundo quer ser feliz
e todo mundo quer viver a vida intensamente, não é? Então eu quero viver a vida intensamente, quero ser feliz. Mas o meu vizinho também quer o mesmo. Então todo mundo quer ser intensamente feliz. Mas não podemos, né? Porque está o outro, né? Está o outro. Até agora não surgiu isso nessa discussão. Ou seja, qual é o preço da minha felicidade? De repente a minha felicidade é a infelicidade de alguém. Pois é, então qual... Paga um preço. Como qual felicidade? Felicidade? Então, né? Não, é, feliz, não é questão só de perguntar se eu posso ser feliz. Uhum. Mas quais são as condições existenciais onde eu me coloco isso? Porque meu vizinho também vai querer ser feliz. Então, tem que haver uma medida disso, desse anseio de felicidade. Tem que haver uma tematização da felicidade do outro. Eu inventei, né, um negócio, gente, que talvez vocês achem um pouco perverso. Eu vim de um lugar com gente muito infeliz, muito infeliz. E aí eu inventei um negócio assim. Eu vou ser feliz por todo mundo, sabe? Tá todo mundo infeliz, não faz mal. Eu fico feliz por vocês. Eu criei essa receitinha assim e tenho aplicado na vida. Claro que eu tô brincando, mas é verdade, ao mesmo tempo. Vamos fazer o seguinte. Vamos suspender a nossa pergunta que não tem fim. Ah. E a resposta que não existe, a gente não vai... Enfim, vamos ficar procurando uma resposta que não existe sobre essa questão. E vamos falar então da infelicidade, que talvez seja infinitamente mais interessante. Vamos falar da depressão, vamos falar da melancolia, vamos falar da dor de viver, vamos falar do sofrimento. E acho interessante a gente colocar em questão as formas de sofrimento vividas no mundo contemporâneo, na nossa sociedade, essa que a gente está experimentando. A nossa cultura meio que privilegia, patrocina uma, vamos chamar assim, uma indústria cultural da felicidade que se estende a uma indústria cultural da saúde, a uma indústria cultural das roupas de marca, de um estilo de vida. A gente pode falar dessa felicidade que é de plástico, assim, que se molda conforme as tendências do mercado. E nesse contexto social vivido hoje, está disseminada a ideia de que ser infeliz é ruim e de que estar deprimido é um erro e de que se você sente uma melancolia, se você é uma pessoa que é capturada por essas reflexões mais existenciais e de repente você se torna alguém mais triste, mais infeliz, que você está doente, que você deve procurar um médico, que você deve, enfim, procurar um tratamento. A infelicidade parece ser improdutiva. Improdutiva no sentido daquilo que se espera das mercadorias mesmo, que devem ser produzidas, digamos, no sistema capitalista. E será que ser infeliz, assim, essa infelicidade proibida, será que ela realmente é ruim? Quer dizer, a depressão, que é o nome técnico desse sentimento negativo da vida, essa vontade de não fazer nada, essa ausência de vontade, inclusive assim, a ausência de vontade de sair, de produzir, de estar com os outros. E uma impossibilidade de gostar de viver, assim, que eu acho que isso é uma questão. A gente é obrigado a gostar de viver? Por quê? Quem é ético, que nem você falou. Quem é ético? Digamos, quem procura uma ética ou procura assim, tem um compromisso com a vida baseado numa ideia de respeito ao outro. Esse sujeito tem que gostar de viver? Porque, no fundo, as pessoas estão deprimidas, segundo as definições aí psiquiátricas, psicanalíticas e até filosóficas. As pessoas estão deprimidas porque elas não estão gostando da vida, né? A vida está ruim e, por isso, as pessoas se deprimem. Faz sentido? Ah, bom, eu tenho algumas ideias impopulares sobre isso, então não sei se vou afugentar as pessoas vão ir embora depois. Ah, você falou do suicídio antes, aí eu vou... Eu não acho que suicídio deve ser necessariamente ligado com infelicidade e continuar vivendo com felicidade. Isso é um pouco mais complicado psicologicamente. Eu acho que
essa ideia que falamos antes, que vem um pouco dos filósofos europeus, de uma espécie de obrigação racional de ser feliz, nós poderíamos enfrentar isso com uma compreensão do humano em um registro mais trágico, mais pessimista. Eu acho que um pensamento pessimista, paradoxalmente, pode resgatar esse fundo de infelicidade insurgente contra essa receita de felicidade que vem do racionalismo, da filosofia tradicional, etc., etc. Então, eu acho algo muito insurgente, muito interessante politicamente, na infelicidade, na melancolia, na tristeza, em uma maior familiaridade com a morte, com a dor, com o sofrimento. Nós vivemos em uma cultura que nos faz permanentemente fugir disso. Fugimos disso através das diversões, das drogas, dos fármacos, das diversões, etc., etc. Né? O filósofo alemão Heidegger, né, fala da angústia no livro Ser e Tempo, e a angústia para Heidegger é uma coisa boa, é interessante. O tédio, as pessoas fogem do tédio, sobretudo os domingos, né? Segundo Schopenhauer, é o dia universal do tédio, é o domingo. Mas não deveríamos fugir do tédio, diz o Heidegger. No tédio tem uma coisa profunda existencialmente. Não deveríamos fugir da angústia. A angústia tem algo a nos ensinar. Não tem que temê-la. Né? Tem um filme que é muito conhecido do final do século passado, que se chamava O Sexto Sentido. Aquele menino que conseguia ver os mortos. Se lembram que ele se assustava muito quando os mortos apareciam. Ele ficava aterrorizado, se lembram? E aí o psiquiatra, que é o Bruce Willis, que é outro morto, você lembra? Tá fiquei um mês sem dormir, tá gente. Contando. Nossa, fiquei um ano sem dormir. O Bruce Willis diz para o menino, não, você lembra? Você não tem que se assustar, você tem que ouvir. Ele está tentando te dizer alguma coisa. Aí quando ele consegue vencer o medo, se abre a uma dimensão trágica da existência muito enriquecedora. Enquanto ele ficava assustado, apavorado e fugia daquilo, ele perdia isso. Eu acho isso muito profundo filosoficamente. Eu acho que temos uma fobia respeito da morte, da dor, das coisas desagradáveis. A gente foge disso. Não, a gente tem que ir ao encontro disso. Por isso, eu acho que os filósofos pessimistas são mais animadores nessa existência trágica que os otimistas. Estão mais preparados para esse fundo horrível da existência que as pessoas querem, através de todo tipo de recurso, evitar. Uhum. E com isso se evita a própria condição humana, né? Isso não é bom. Isso, a longo ou curto prazo, vai ter uma vingança, vai ter uma revanche. Aquilo vai retornar da pior maneira possível. Vai retornar numa neurose, vai retornar em uma doença psicossomática, da pior maneira possível, em uma vingança, etc., etc. Então, concordo contigo. Eu acho que há um fundo negativo que filósofos do século XIX da Europa, só no século XIX os europeus começam a criticar a base racionalista filosófica tradicional. Estou pensando em Schopenhauer, em Nietzsche, em Freud, considerado como filósofo, não como médico. Em quem mais? Em Kierkegaard também. Em Kierkegaard. E já no século XX, em Heidegger. São cinco filósofos que contestam a base racionalista da filosofia europeia até o século XVIII e até o início do século XIX. Eu acho que nós deveríamos aprender desses filósofos. Esses filósofos têm muito para nos dizer. Eles dizem todas coisas horríveis sobre a vida, mas eu acho que isso é uma espécie de tratamento de choque. É todo o contrário dessa sociedade da felicidade que nós vivemos, que, como decíamos antes, só gera angústia, gera mais ansiedade ainda. Porque nos desprepara para a morte, nos desprepara para a angústia, nos desprepara para o tédio, nos desprepara para a condição humana.
Eu tendo a concordar em parte, mas eu discordo em outra parte. Eu todo, acho... mundo discorda. É, com a parte popular ou a parte impopular? Eu não conheço ninguém que concorda. Não, eu acho que tem toda a razão nesse aspecto de esses pensadores, entre aspas, existencialistas, que chamaram atenção para essa dimensão positiva desses afetos tidos puramente como negativos, como tédio, angústia. Mas eu acho que rola também uma certa idealização da angústia, que eu acho igualmente problemático. Se a gente pegar um pouco a história dos afetos sob o nome de depressão, é um termo que começou a ser usado no século XVII, mas foi no século XIX e XX que começou a vingar, né, como um termo técnico também cotidiano. Mas ele substituiu outros termos, como melancolia, né? E tem uma história das interpretações culturais da melancolia, da tristeza. Uma história que varia do polo negativo para o positivo. Tem uma hora que diz que melancolia é um aspecto indicador da genialidade de alguém. Quanto mais genial, mais melancólico, mais triste. Uma pessoa que, não é, que é alegre não pode ser brilhante, genial e criativa. É uma coisa meio maluca, mas o culto ao gênio do século XIX, lá no Kant, associa uma certa patologia do cara criativo. Genial, o cara criativo é doente. Aliás, até o Nietzsche diz que é uma forma da gente se consolar, né? Como eu não sou criativo, eu fico pensando assim, mas pelo menos eu não sou doente que nem aquele cara, né? Porque olha o preço que o cara paga para fazer grandes coisas. Sofre pra caramba. Eu não faço nada, mas eu pelo menos não tô doente. Nietzsche detona essa nossa má fé, essa nossa falta de coragem em fazer grandes coisas. Porque a forma que eu queria dizer assim, há uma oscilação que rola de dizer que a melancolia, a tristeza, na Idade Média, foi muito associada a uma coisa negativa, um pecado, alguma coisa que é uma tentação, algo que estava te desviando de Deus. Então, é uma moralização da tristeza, como se fosse um defeito, que ressoa até hoje. E hoje ressoa ainda tanto a supervalorização quanto a desolação. Então, tem que tomar um pouco de cuidado. De fato, essa felicidade do consumo, ela é ilusória, mas a gente não pode opor ela a uma idealização da tristeza e da infelicidade como se ela fosse a solução ou um índice de alguma coisa qualitativamente melhor. Deixa eu terminar, porque tem várias nuances. E aí eu acho que todos esses filósofos que você citou, exceto Nietzsche, todos eles exageraram em valorizar os afetos negativos. Ótimo. Ninguém prestava atenção nesses afetos, mas por que eles não falam da alegria, retomando o meu tema? O Nietzsche fala. O Nietzsche é um cara que fala da alegria. Então, já deixa eu falar. Então, a gente pode fazer uma breve distinção que Heidegger faz, mas está em outros autores. O que distingue a melancolia ou depressão de uma tristeza é que, geralmente, tristeza tem uma causa específica. Meu time perdeu o jogo, eu fico triste, eu choro, alguns... sei lá, levam isso de forma mais radical. Levei um pé na bunda, estou com dor de cotovelo, fico triste. Tristezas com causas específicas. Melancolia, a ideia é, ou o que é chamado hoje de depressão, é que é uma tristeza que você não consegue identificar exatamente a causa. Não é uma tristeza por causa disso ou por causa daquilo, é algo meio mais genérico em relação à própria existência. Não tem uma causa específica. O Heidegger indica um pouco, na verdade, como não tem nenhuma causa, é como se a causa fosse o nada. A gente está sentindo o nada, e aí por isso a gente sente a angústia, o tédio, a tristeza. Mas a gente poderia fazer esse mesmo raciocínio em relação à alegria, defendendo que eu acho que existem alegrias com causas específicas, quando meu time vence, quando, sei lá, eu conquisto uma pessoa que eu desejo e gosto muito, mas existe um tipo de alegria que também não tem causa específica nenhuma, que você não pode nomear é por causa daquilo ou daquilo outro. Simplesmente é uma alegria, talvez idealisticamente falando, uma certa alegria da existência, mas a principal ideia é uma alegria sem razão. Tem um famoso texto do Heidegger, que você conhece, que é a palestra que é Metafísica, que ele fala da angústia e do tédio, e ele cita a angústia e o tédio
Ele está falando sobre a pergunta, o que é o nada, como eu posso responder essa pergunta, e diz, não dá para responder, mas dá para sentir o nada. E aí ele fala da angústia. Mas aí ele cita a angústia e o tédio como afetos mentais e diz também, também a alegria, sim, a alegria de saber que existe uma pessoa que eu amo, que eu, uma pessoa, devia estar falando da Hannah Arendt, de uma pessoa da Hannah Arendt, né? A alegria de saber que existe no mundo uma pessoa que eu amo é também um afeto fundamental no qual eu poderia construir essa reflexão. Mas ele não faz. Ele cita lá junto, mas não vou falar disso. Vou isso, falar de... Foi um momento de fraqueza. Pois é, mas é um estado também, se não for crepuscular, é um estado também, o oposto de crepuscular é o quê? Da matutino. Luminoso. Não, não, mas o crepuscular, o sol está se pondo, o sol está nascendo, é também luz com fusco, é também trevas e luz, é uma experiência de fronteira também. E um outro aspecto que eu queria levantar é o seguinte, não sei se vocês sabem, eu conheci a Márcia num congresso de filosofia da arte de estética em Tóquio. Que nem aquele filme Perdido na Tradução, não sei se vocês já viram, meio parecido. A gente andava lá por Tóquio sem entender nada do que estava acontecendo. Lembra disso? Muito bom. Mas eu me lembro que uma coisa muito interessante que eu vi nesse congresso, é um congresso sobre filosofia da arte, que juntou filósofos asiáticos e filósofos ocidentais. E um dos grandes debates que teve durante todo o evento era o seguinte. Os asiáticos tentavam mostrar para nós ocidentais que existia um problema de base diferente cultural entre Ocidente e Oriente. Para eles, o homem ocidental, não importa que época, ele tem um sentido primordial de infelicidade, de não adequamento ao mundo. Então, de uma sensação de estrangeiridade na existência. E por isso, segundo eles, para nós, a arte é uma tentativa de tornar o mundo mais agradável, mais belo, uma casa mais suportável. Porque, primordialmente, a gente se sente infeliz na existência. E eles tentaram muito nos dizer que, primordialmente, a experiência do homem oriental é de felicidade, de sentir em casa no mundo. E que tudo que a gente faz de cultura rompe com essa sensação de harmonia. É uma quebra com essa imediateidade. E eles defendiam, estou dizendo que era certo, mas defendiam que havia uma desigualdade, uma diferença fundamental de experiência cultural. E a gente não está falando de Europa e Brasil, estamos falando de Oriente e Ocidente. Talvez o primordial do infeliz e o secundário da alegria seja um problema ocidental. Chorar digamos assim, um desses gestos que envolvem afetos e que também são administrados na cultura de um jeito perverso, porque tem aquele que é autorizado a chorar, aquele que é proibido de chorar. E se a gente começa a pensar nisso, voltamos à velha questão da administração desses afetos, a administração da própria ideia de felicidade como um plus, uma intensividade total, de uma afetividade perfeita, sei lá. Fico pensando, talvez nem alegria, nem tristeza, nem melancolia, nem mania. Talvez a gente queira muito, né, que tudo isso exista e essas expressões todas vêm apenas nos colocar diante de uma discursividade dentro da qual imaginária, dentro da qual a gente tenta viver para poder inventar aquilo que significa mesmo a vida, né? Então, talvez no momento em que a gente esteja muito triste, vale a pena tentar perceber o quão inventada é dentro da cultura e na nossa pessoalidade também, no impessoal e no pessoal, esse tipo de experiência. Então, acho que a gente tem que continuar perguntando sem achar que se encontrou uma resposta fechada, né? Que uma resposta total, essencial e fundamental, que dê conta dessa questão. Fiquei lembrando
daquele livro do Freud, Luto e Melancolia. E lá ele fala do luto nesse sentido que você mencionou antes, da perda de alguma coisa objetiva e concreta. E do trabalho do luto, né? Então, um tipo de tristeza que é funcional, que é, digamos, a pessoa que numa situação de perda não fica triste, essa pessoa tá com problema. Em algum momento, digamos, vai cair a ficha e ela vai cair numa situação de tristeza, vai descobrir a morte, por exemplo. É, e aí ele fala que o melancólico, que tem a ver com o deprimido, né? Depende, porque o deprimido também pode ser esse cara que, na verdade, perdeu os sucessos e as vantagens e as mercadorias e os capitais e os olhares e as famas, né? Então, quando ele fala da melancolia, ele fala de um sujeito que talvez não tenha conseguido constituir um eu. Um sujeito que lá na psicanálise, sei lá, não foi olhado. Falando do bebê, a mãe do Schopenhauer não olhava para ele, estava curtindo a vida. Sabem disso, que a mãe do Schopenhauer era uma mulher livre, não queria ser mãe, acabou virando mãe de um cara tipo Schopenhauer, que devia ser um sujeito bastante incômodo, um adolescente assim, nada fácil. E aí, imaginei que a mãe do Schopenhauer devia sofrer muito, mas ela não deu bola pra ele, daí que ele ficou melancólico. Você conhece essa anedota que dizem que a mãe de Schopenhauer teria dito pra ele que no futuro as obras dele iam ser usadas pra embrulhar pão? E ele respondeu: no futuro você só será lembrada como a mãe de Schopenhauer. Ah, toma! Toma, tia Joana, quem manda ser desagradável. Foi verdade. A obra de Schopenhauer é uma vingança contra a mãe. Então, aí, você acha que Schopenhauer era um cara alegre? E fala pra gente da alegria que você acha tão questionável. Não, antes das perguntas, eu queria passar uma mensagem para os depressivos. Muito importante. Adoro ter um bom humor, Gabriel. Os depressivos. E a questão da alegria. Eu acho algo, tem algo politicamente perigoso na alegria. E é vocês ficarem com a ideia de que vocês têm a obrigação da alegria. Isso cria neuroses. Não há nenhuma obrigação de ser alegre e de ser feliz. O depressivo está certo. O mundo é deprimente. A condição humana é deprimente. A morte, a dor e o sofrimento são deprimentes. O depressivo está certo. Muito bom. Então, antes de transformar-se em doença psicológica e dar muito dinheiro às farmácias e aos médicos, filosoficamente falando, há algo de politicamente interessante e de eticamente interessante na depressão. Não fugir da depressão, como Heidegger, de não fugir da angústia e não fugir do tédio. De repente, na depressão, há muita riqueza existencial, mas que no contrário, de tentar de fugir disso. Essa é a minha mensagem. O depressivo está certo. O depressivo não se tortura. Além do sofrimento da depressão, há o sofrimento complementário de querer se livrar dela. Entende? Como... Eu não sou uma pessoa normal porque eu não sou alegre. Surge como uma obrigação, uma coisa, uma dívida e uma culpa, né? A palavra alemã, Schuld, que é culpa e dívida ao mesmo tempo. E isso faz muito mal, né? A minha questão é o ócio, né? Não é o não fazer, mas o ócio como sendo um lenitivo para superar a angústia ou para superar também a depressão. Mas não uma forma de sabotar, mas sim dar um golpe na depressão. Como é que vocês veem a questão do ócio? Eu acho que faz parte desse mesmo conjunto de afetos. Essas coisas não são separadas. Tédio não é separado de angústia. Angústia não é separado de melancolia e depressão. Essas coisas se tocam um pouco. E o ócio é um problema. Nessa sociedade produtiva, é estranho que alguém não faça nada, né? O negócio, a gente sabe que é a negação do ócio. Eu estar envolvido em algum negócio é porque eu estou negando provisoriamente, temporariamente, a minha condição, a minha oportunidade de não fazer nada. Nada que tenha uma utilidade imediata, né? Uma produção... Eu acho que uma reinterpretação do ócio, num sentido positivo, pode ser um caminho, sim, para quebrar
tanto com a idealização da felicidade, do consumo, como com a idealização da depressão, como se fosse daqueles que estão sempre certos. Eu acho que nenhuma coisa nem outra, a depressão envolve sofrimento e tem um sofrimento que é verdadeiro e as pessoas sofrem. Isso tem que ser levado a sério. E acho que também há uma busca muito autêntica da alegria que eu acho que faz todo sentido. O ócio como essa suspensão das atividades que tem uma meta, me parece ser uma perspectiva para escapar dessas dicotomias contemporâneas. Vocês falaram sobre Heidegger várias vezes, né, os três. E Heidegger, na fenomenologia, ele sempre fala do desvelamento, né? E vocês, né, o tema de hoje é a felicidade, a depressão, em alguns momentos vocês falaram sobre a morte, o luto, né, que Freud também fala que o luto ele é diário, né? Mas eu vou voltar para Heidegger, que ele coloca também que esse desvelamento, que é o sentido de você fazer uma elaboração, né, daquelas questões que se pensou, né? O professor aqui, Charles, né, falou várias vezes que às vezes a pessoa, o pensar, ela ou fica triste ou não assume, e nesse desvelamento, o dar sentido, né, a esse pensar, a esta questão de querer mudar ou descobrir que aquilo não é mais daquela forma como ela pensava ou como ela agia, daria medo, preocupação ou comprometimento de assumir essa nova responsabilidade? Será que não é isso? Eu não sei, eu penso dessa maneira, não sei se é isto que as pessoas teriam medo de enfrentar, né, esse novo sentido da vida. O que, que vocês acham dentro dessa colocação do desvelamento de Heidegger? Você que começou com Heidegger. Foi você que falou de Heidegger primeiro. Você que trouxe o Heidegger para cá. Agora segura, segurão. A chute, a dívida. O desvelamento é a abertura ao ser. Então, precisamente, a angústia, o tédio, Charles disse isso muito bem há pouco, são aberturas ao ser, são desvelamentos do ser. Como ele falou, né? Você não sabe por que você se angustia. Com o medo, sim, você tem medo de ladrão, você tem medo de um cachorro mau, mas quando você está angustiado, você não sabe por quê. Isso, porque a angústia é a abertura ao ser, desvela o ser, que é o que está sempre escondido pelos entes. Então, a angústia e o tédio desvelam o ser. E isso é assustador, porque a gente se agarra aos entes, né? Aos DVDs, aos cinemas, aos namorados, às festas, mas não está acostumado a se defrontar com o ser mesmo. Então, isso é um pouco como eu vejo, não sei se você quer completar, a famosa aletheia, né? A verdade desveladora do ser, que precisamente através desses sentimentos, isso não se consegue com a razão, é através desses sentimentos plenários que você se abre ao ser, e aí você, como menino do filme, você se assusta. E não deveria se assustar. Deveria aceitar o convite do ser e se abrir ao ser com todos os seus riscos. É mais ou menos por aí que eu vejo. Muito resumidamente, eu só diria que me parece que há uma expectativa de sentido que gera muita frustração. E talvez, eu imagino que essa experiência de desvelamento que o Heidegger descreve, ela aponta para uma ideia de que não há sentido. Não há sentido dado. Isso, né? Muito prévio. Bem. Isso é muito bom. E uma consequência imediata de descobrir isso pode ser a depressão. Quando você fala, pô, eu achava que tinha um sentido, desculpa que não tem. Claro. Então, para que eu estou aqui? Por que não é melhor me matar, já que não há sentido algum? Mas o desvelamento é um desvelamento do próprio desvelamento. Quer dizer, é uma ideia de que não há sentidos prévios, mas os sentidos acontecem.
eles são construídos nos encontros, nas elaborações que a gente faz. E é a única maneira, e pode ser uma maneira muito legal, eu acho que talvez eu seja o mais otimista aqui da mesa, pode ser algo bem intenso. Vamos combinar mais. Fazer experimentações com outros sentidos. Eu concordo plenamente contigo. Às vezes, talvez, despojar de sentido seja melhor. Depois de tudo, os psicóticos, alguns psicóticos, são um universo de sentido fechado muito coerente, não é? Nem todos, né? Mas, digamos, tem um tipo de psicótico que tudo é fechadinho. Tem... A paranoia, né? É o universo do sentido. Então, talvez a saúde mental, etc., seja um pouco deixar as coisas sem sentido, rolar, um pouco para completar. É. E esse é um pouco o que Heidegger... Só que é difícil descobrir isso por causa do estilo. Uhum. É um livro muito difícil, Ser e Tempo. Mas isso é que ele chama de serenidade, deixar isso, ser. Isso, sim, Gelassenheit. Deixar acontecer. A Gelassenheit, sim. Uhum. Deixar acontecer. Isso é o contrário daquelas psicologias tipo Viktor Frankl, não sei se conhece, a busca do sentido, essa avidez, essa obsessão pelos... Não, às vezes a melhor vida, a vida mais sadia, seja uma vida um pouco absurda, né? De uma absurdidade boa. Né? Um pouco Camus, né? Fala disso. É preciso imaginar Sísifo. Sim, concordo plenamente. Uhum. É bom perder o sentido da vida. É bom perder o sentido da vida. Isso é bem legal. É a segunda frase da noite. É a segunda frase da noite. Primeiro, o depressivo está certo. O depressivo está certo e é bom perder o sentido da vida. Aí você fica livre para inventar os sentidos que você quiser, mas sobretudo do que eu consigo, assim... guardado do que vocês falam, assim, eu imagino então chegar na presença, né, e conseguir ficar dentro de si. E aí, conseguindo ficar dentro de si, ficar dentro do mundo. tipo, auto-habitar-se, vamos pensar assim. Sabe por que eu tô falando isso? Porque eu acho que a gente se confronta com... Talvez a depressão, né, tenha a ver com... esse confrontar-se, assim, talvez seja angústia, talvez seja nada, talvez, enfim, confrontar-se com o absurdo mesmo, porque é alucinante e estarrecedor existir. E quem cria a consciência, por algum motivo, digamos, numa fisgada da vida, você cria a consciência de que você está nesse lugar e não em outro lugar, aquela coisa até bem simples, eu sou eu e não sou você... Aí eu olho a estranheza da tua existência, mas percebo que a minha não é menos estranha, inclusive para mim mesmo. E ter a dimensão assim, dessa estranheza que é geral... A gente está aqui numa noite de lua, né, gente? À noite, no topo do Sesc, assim, no topo de São Paulo. É esquisito, né? Mas é esquisito esteticamente. Mais em camadas mais subterrâneas, digamos, da experiência... É ainda mais estranho. A gente acorda de noite e digamos que a vida é assim, que nem quando você acorda de noite e não tá na tua cama. Ou tá na tua cama e não sabe onde tá. Daí a gente começa a interpretar que a vida pode ser alegre e pode ser triste, eu acho. Sei lá. Não sei. E aí acaba o nosso programa.